Vamos ler a Bíblia, sempre Hebreus capítulo 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Você fecha seus olhos e vai orar em espírito. Orar em espírito, em primeiro lugar. Você perdoa a quem te ofendeu. Ou às vezes ofendeu seu marido, sua mulher, seu filho, sua filha. Qualquer empecilho é um empecilho para receber as bênçãos de Deus. Limpa, deixa varrido mesmo, esquece de quem te deve. Senhor Deus, nós agradecemos, sempre essa é a palavra. Gratidão. Somos agradecidos por termos tido uma reunião como aquela de ontem. Reuniões. Esse povo na ordem da igreja. As pessoas adoram através da ordem da igreja. E com isso dá início uma cura, uma libertação. Com isso, males desaparecem. Nós cremos nisto, ó Pai, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. O Salmo 128, que é bem conhecido, porque é o Salmo que encerra o casamento, antes de despedir os noivos, a gente lê o Salmo 128. Bem-aventurado aquele que teme o Senhor e anda nos seus caminhos. Teme o Senhor e anda nos seus caminhos. Você está andando no caminho. Os caminhos aqui são os ditames. É a Escritura. E você anda nestes caminhos. Pois comerás do trabalho das tuas mãos,
feliz será e te irá bem. Comerás do trabalho das tuas mãos. E quantas pessoas precisam de emprego, de um trabalho? O ganha-pão ganhado com as suas próprias mãos, com seus próprios esforços, feliz serás e te irá bem. Isso é se você teme o Senhor e anda nos seus caminhos. Aí ele envolve a mulher e os filhos, envolve a família. A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa. Os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Está vendo uma família? A família deve ter princípio, se assentar juntos, orar, sair juntos, agradecer a mesa, o alimento, então vemos isso aqui, uma família. A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa. São árvores, uma árvore frutífera. Os teus filhos como plantas de oliveira, da oliva, à roda da tua mesa. Que família! Eis que assim será abençoado o homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião. E tu verás o bem de Jerusalém. Por isso, nenhum eleito é contra Israel. Isso é em todos os dias da tua vida. Família, e verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Aleluia. Na mensagem Influência de um Homem sobre o Outro, irmão Brana diz: como Deus abençoa um homem que seja a palavra de Deus, isto é, como Deus abençoa um homem que seja fiel à palavra de Deus, Deus abençoa. Essa é a bênção. Isto é a bênção. Ser fiel à palavra. A palavra de Deus. Quem é fiel à palavra de Deus é fiel com todos. Não é infiel. O justo, quer dizer, aquele que é fiel, viverá da fé. O justo
é aquele que é fiel. Fiel em todos os sentidos da igreja, do corpo, da família, do trabalho. É uma pessoa feliz. Nada está queimando seu coração por causa da transgressão. O caminho do transgressor é duro, diz o irmão Branham para Billy Paul, quando ele estava se afastando do caminho. Foi humano. Ele era humano e aconteceu isso. Agora, ele talvez não seja muito popular. A popularidade deve ter limite. Há pessoas que têm dom para serem populares e de muito companheirismo, relacionamento, amizade chegada. Porém, ele será abençoado. Que coisa! Lá no Velho Testamento, eles davam tudo para ser abençoado. O irmão Branham disse que o maior presente que você pode dar para uma pessoa é dizer-lhe: Deus te abençoe. Olhe um para o outro e fala: Deus te abençoe. Isso. Ele é abençoado. Ela é abençoada. E a sua oração é de baixo, sob a bênção de Deus. É preciso conhecer a bênção de Deus. Conhecendo a bênção de Abraão, pessoas que portam, são portadoras de bênçãos. Onde José chegou, houve prosperidade. Isso falando da coisa física, que era um tipo do alimento espiritual no seu devido tempo. Ele era um portador de bênçãos. Pensa nisso para você. Pense nisso para você. Ser um portador, uma portadora de bênçãos. Por quê? Você nunca se ocupa com a maledicência. Nunca se ocupa com a difamação. O seu espírito não combina com maledicência. Ao ouvir falar de outros.
você sente mal. Por quê? Porque você é portadora, você é portador de bênção e não de maldição. Jacó agiu de todas as maneiras, com esperteza até, com esperteza para valer o seu nome, o significado do seu nome, que foi trocado mais tarde. Porque a maior bênção de então, daquela família, era a bênção do pai. Era uma bênção especial. Naquele caso, significava primogenitura. Ele nasceu por último. Eram gêmeos, ele e Esaú. E ele já começou a sua trapaça, nascendo, segurando no pé de Esaú. E depois, então, ele aprontou, fez tudo para conseguir aquela bênção. Agora, isso tudo é uma sombra, é um tipo. Você sabe. Então, eu quero, preciso do seu Deus te abençoe. Eu vejo as criancinhas orando. E oram por mim, por minha família. Ora pelo papai, pela mamãe, pelo vovó. As criancinhas. Elas são portadoras de bênçãos. A criança é portadora de anjo. Inocente. Billy Paul deu um tapa, bateu no filho dele, na vista do irmão Brana, lá no seu escritório, ele estava mexendo. O irmão Brana disse: você feriu o anjo da criança. Agora, também, ele diz que essas pessoas simples, sempre dá o exemplo da irmã Geraldina. Esmeraldina. Que lia a Bíblia assim, ao contrário. A gente fala de cabeça para baixo. Literatura não sabia se estava para cima ou para baixo. Sempre foi tratada bem, como um membro da família. E eu sempre falava e falei a respeito de irmão João da Mata e dessas pessoas simples. Nunca zombe as crianças, nunca critiquem. Porque elas têm o anjo que a criança tem. Agora, o salmista diz: o anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Então não é somente aqueles que são, vamos dizer, um pouco deficientes,
que tem esse direito, que goza dessa bênção. Você que teme o Senhor, tem um anjo ao seu redor. Tem um anjo. E esse anjo te acompanha. Um dia eu estava passando por um abismo, uma dificuldade tremenda. Um maltrapilho vinha descendo a rua, entrei no carro, ele veio na janela do carro e disse: seu anjo é forte. Tinha um homem que fazia massagem, mas uma coisa assim meia espírita, um negócio. Ele ia fazendo a massagem, começava a suar e coisas assim. E eu com esse problema crônico de coluna, um dia fui até lá. Quando terminou, ele falou assim: você tem uma coisa forte. Uma coisa forte. É preciso pensar nisso a respeito da irmã, do irmão. Não é só na vista, lá na sua casa. Aprenda isso. É tão fácil criticar. O irmão Brana fala na mensagem respeitos que aqueles pais deram um mau exemplo para seus filhos, zombando de Eliseu. Ora, veja só. Os filhos, os meninos também foram criticar. Criticar. Faz parte do bullying. Bullying. Isso na escola, em qualquer lugar, entre amigos. Criticam, põem apelido. Mas a pessoa pode estar criticando um anjo, que aquela pessoa tem, que lhe acompanha. Corre o risco de falar de uma pessoa por causa de seus defeitos, afinal de contas, ela é humana e está falando do anjo dela. Porque você não gosta de uma irmã, de um irmão? Mas o anjo gosta. E você quer que o anjo goste de você. E você quer então que o anjo goste também dos irmãos, da igreja toda. É análise que é para edificação. E isso nutre o espírito de oração abençoado. E foi abençoado pela sua escolha. Ora,
a pessoa, o rapaz que se casa, a moça que se casa, e os dois combinam tanto, e ele tem lá por dentro, que escolha abençoada. Ela tem lá por dentro, por se casar com ele, que escolha abençoada. E assim vem outras coisas, negócios, coisas que você teve que escolher. Ser um marceneiro, ser um carpinteiro, ser um mecânico, ser um... e assim por diante, etc. E lá na frente você sempre diz: sou satisfeito com a minha escolha. E aí você diz: eu sou satisfeito com a escolha desta mensagem, deste caminho, esta bem-aventurança. Você crê em si mesmo? Que a bênção de Deus te acompanha. E você respeita essa coluna. A coluna de fogo está sobre a noiva. Põe isso na cabeça, no coração. Trate sua esposa como ela é digna, como a Bíblia ensina. Trate seu marido, ocupe com seus deveres, para que você seja uma mulher abençoada, um homem abençoado, e que possa ser satisfeita com a cozinha, com a preparação da roupa, que possa estar satisfeito por estar trabalhando lá fora o dia todo, para sustentar a casa, sustentar a família, cada um satisfeito. Eu escolhi este caminho. Está desgostoso? Ela foi sua escolha. Está desgostosa? Ele foi sua escolha. Então você encara como bênção. Depois da salvação, qual é a maior bênção que você tem? É sua mulher, é seu marido, é seus filhos, a bênção. Sendo assim, você se sente feliz quando vai orar e que vem aquela convicção de bênção. Não, não. A ansiedade o hino de saída estava falando. Não, um outro antes do programa. Essa ansiedade desaparece. Espera aí, para um pouquinho. Você é uma mulher abençoada. Ah, mas eu sofro isso, eu sofro aquilo, eu reticência para lá, reticência para cá. Você é um homem abençoado. Mas aí você, mas eu ser abençoado?
Você vai querer se portar como Sara, que riu, sorriu ao ouvir a promessa que ela ia ter um filho, que Abraão teria um filho. Ela tinha razão. Cuidado com a razão. O Espírito quer que todos tenham essa unidade de crer na bênção de Abraão, na bênção de Deus, na bênção de Jesus Cristo. Essa bênção forma a auréola, essa bênção forma a proteção. E não é qualquer um que dá lugar para um espírito que vai te envenenar também. Todas as pessoas que apanham o espírito errado, ela quer transmitir aquilo. É como uma cobra. Ofendeu, picou, cascavel. Só o soro divino para tirar esse veneno. Veneno injetado por um maledicente, por um ismo. Em nome de Jesus Cristo, orem. Orem sobre essa bênção. Bênção sobre sua casa. Você é a bênção do lar. Há pessoas que distintamente são bênçãos. Agora você vai orar numa gratidão profunda. Não, você não tem, não é só coisa para lamentar, queixar. Fale boas coisas, que as boas coisas vêm para você. Bate lá e vem em você. Fala as más coisas, elas voltam também para cima de quem fala. Os pedidos de oração, o livro de oração, as peças de roupa, pedidos de oração, esses pedidos com levantar de mãos, a igreja toda faz ele, levantando as mãos, os nomes estão aqui,
sendo levantados. Aleluia. Ninguém pode contar quantas bênçãos recebeu num dia. Só conta aquilo que doeu. Pois bem, se eu passei mal, se eu estou passando mal, eu tenho que ser socorrido. Mas ajunta os dois na mesma fé, no mesmo espírito, a mesma bênção. Aleluia. Graça, graça. Enquanto isso, todos os obreiros estão orando. Tem voz de oração. Vai, faça voz de oração. Irmãs e irmãos, façam vozes de oração. Quantas vezes a gente fica com vergonha, porque julga que era uma coisa e não era aquilo. É com você. Oração aí na internet. Jesus, Jesus, Jesus. A bênção está com você. Você é abençoada. Você é abençoado. Tanto erro, tanto tropeço, está de pé. Isso não é uma bênção? Aleluia. Jesus.
Jesus te livrou, às vezes, muitos anos atrás. E você não ficou sabendo. E assim todos os dias Ele nos livra, nos guarda. Jesus, você fica surpreso. Jesus me salvou. Que bênção. Que bênção. Jesus me salvou. Que bênção. Bem-aventurado o homem que teme o Senhor. A outra tradução diz: abençoado o homem que teme o Senhor. Abençoada a mulher que teme o Senhor. Que bênção, é este filho, que bênção é esta filha, você chega até dizer que bênção essa dor. Ela me fez lembrar mais da cura divina, das pisaduras de Jesus, que fomos sarados, através das quais fomos sarados. A igreja está orando de uma forma abençoada. Jesus, pode continuar. Você ora, o meu marido é uma bênção para mim. Ele diz: a minha mulher é uma bênção para mim.
fazer. O homem cuida de tudo que ele tem que fazer. Vamos cantar todos de pé. Canta, canta. Sob a bênção de Deus. Assentai-vos, irmãos. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento.